aqui com minha mãe. Hoje eu vou fazer um vídeo fazendo um slime. Isso mesmo. Aí a gente vai... Tem esse recipiente, essa colher, e a gente vai começar pela cola. Você tem que ter uma cola. Dessa marca aqui, gente. Isso daqui. Cascola. Isso. Já acabou, mãe. Agora é sua vez. Agora a gente vai sortear aqui. Então eu começo. E a cor? A gente vai sortear. É sorteada. Eu vou pegar. Primeiro é tinta, é? Depois... Ah, não quero sortear não, quero pegar. Não, eu tenho que Quero sortear. pegar verde. É porque... Eu tenho dois pretos, eu vou trocar, gente. E eu vou ficar verde, eu vou pegar verde. Não, vou trocar duas cores. Não tem comida aqui não, Nica, ó. Ó. Peraí, e não vai sortear mais. Verde, cadê o Deixa eu amarelo? pegar aqui, né? Cadê o amarelo, Eu mãe? quero ver. Esse amarelo? É. Tem esse amarelo. A quantidade. Qualquer um, né, mãe? Tá engraçado? Sim. Como? Engraçado. Aqui já tá. E essa tinta, tem que ser dessa tinta, é? É, tem que ser É o quê? da tinta Guache? guache. De qualquer tipo, gente. De qualquer. Oxente, guache é guache. De Não é qualquer. de qualquer tipo. De qualquer marca. A Daiane sabe fazer essas coisas. Sabe não? Sabe? Sabe, Dai? Ela disse que não. Nem você. Eu sei. Tá, e agora? Coloquei. É água boricada, é? Isso daqui com água delicada. Aqui junto. Vou Mas pegar um se papel. colocar muita água, fica aguado, Vou né? pegar, tem que ter um paninho. Muita água não, né, mãe? E mistura água boricada com alguma coisa. Agora a gente mexe nosso Tá bonito aí o seu, hein? slime. Vai dar que cor? Mas deu verde claro. Verde cor do mar. E agora? Agora a gente vai misturar bicarbonato de sódio com água delicada. O que é isso que é assim? É porque assim que eu não sei. Diana? Vou misturar com a minha, gente. Também quero. Aê! Tá bom. Eu coloco bicarbonato. Não coloque, vai ter com as corzinhas, porque eu muito piquei. Tem muito. Aí, vai. Aí eu mexo. Eu vou botar na minha. Já? Deixa eu misturar mais, tem que dissolver bastante. Até assim, mãe. Esse slime tá pegando ponto, mas slime tá pegando ponto, gente. Já? Já. Porque eu já botei, né, mãe? Tem que ir botando, até virar. Aí a gente vai botar água boricada, minha mãe, você também vai usar Já tem assim. água boricada misturando aí. Mas também a gente vai usar normal. Aqui, já tá mudando a textura, ó. A minha? Cadê, mãe? Eu precisar, mamãe. Mexe. Você pode botar glitter. Então, esse tempinho é por causa que tem que botar glitter. Tempinho. Esse tempinho. A gente vai sortear os glitters. Esse negócio de sortear. Acho que eu vou fazer. Aquele que pega não quer. Eu vou botar esses dois só. Só vale dois. Então, eu vou trocar de prato aqui. Oi. Vou trocar de prato. Já formou. Não, mamãe, você não tem que botar glitter. Ah, não já tem tinta? Pra que glitter? Porque tem que ter.
Eu só vou usar esse slime no dia do Brasil. Não é hoje. Então, né? Eu vou pegar o tom. E tem que mexer muito. Demora. Até você quiser o coisa até você quiser botar água balicada. E depois já. A água balicada normal. E já. Normal? Então você fica mexendo aí. Agora eu vou usar bicho. Tem que sorrir. Depois daí a gente vai fazer um aqui com você. Certo? Viu? Deve saber fazer. Sabe, Dai? Não, você não precisa. Aqui a minha já tá pronto. Ó. Agora eu vou usar a minha. Opa! É porque... Acho que tem que botar a mão nisso aqui. né, mãe? É mesmo? Papai. Ai, tô com medo dele. Ai, impressão meleca. Ó, Maria, ó. Ai, socorro. Ai, meu Deus. Gente, eu convenci minha mãe a fazer esse vídeo comigo. Eu convenci. Claro que isso aí não vai pro ar, né, Maria? Minha mãe não gosta de slime. Daqui a pouco a gente tá aparecendo. Minha mãe tem medo de tocar, gente. Só porque tá grudento. Que besteira. Gente, o que é isso? Você tá falando da sua mãe, menina? Que besteira de tocar em slime, tem medo? Aqui é. Eu não vou sujar minhas duas mãos. Olha, Nick. Eita, Nick. Pega isso aqui. Fazer igual chiclete uma vez. Tinha um pessoal aqui que deixou um chiclete no chão. Nick pegou esse chiclete. Grudou nesses pelos aí. A boca nem abria, cara. Hein, Nick? Tudo que vê quer. Tem que passar óleo, fio a fio. Pronto, ó, gente. Ó, gente. Aqui, oh, nem tá aparecendo. Aqui, eu não sei, mas se eu botar mais coisa aqui, eu acho que vai passar. Aqui, gente, a gente tem que ter um recipiente. Agora a gente vai botar essa água aqui pra pegar. Agora ela tem que esticar, né, Maria? Sem quebrar. Sem quebrar. Uhum. Sim, é porque minha mãe foi mais adiantada. Eita, já sujou esse cabelo. Eu já. Pronto. Ó, gente, ó, minha, ó. Ó, pronto. Tchau, viu, galera? Eu tenho que terminar de fazer Não, a da minha parte, porque agora é a Daiane que vai entrar aqui. Tá? Pronto, ó, minha meleca. Tá aí, deixa eu lavar minhas mãos. Vem daí, entra aqui. Agora eu vou ensinar ela como é que faz. Ai, ai, ai. Sabe o que eu tô passando? Viu? Aqui, nesses tantinhos. Quer? Não quero ver isso. É porque eu já sei do Brasil. Então, você sabe que a gente tem que fazer muito cuidado com esses slime. Eu fiz amarelo, só que eu verde, gente. Verde. Sabe o que é verde? Essa cor aqui que eu tô fazendo. E aí? E aí, agora você vai botar essa coisinha aqui. Fica aí dentro desse pote. Com uma colher? Qualquer quantas colheres quiser. Primeiro mexe e depois bota tua água balicada aqui. Vou lavar minha mão aqui, gente, porque esse meu slime que eu fiz. Maria. Maria, o paninho que não pegar, tira aqui no chão.
Gente, você não visse esse vídeo, se você conseguir 1 milhão de likes, 10 mil milhões de likes, eu vou fazer um vídeo, um slime só com glitter. Cola slime e esse jeito. Eu vou fazer e passar pro Instagram. E venha me seguir. Esse vídeo vai estar mais aqui, gente. Já tá bom. Se eu usar, eu não vou mais usar. Vou usar o que daí tá fazendo. Maria, Oi, terminou? Vamos começar aqui. eu tô fazendo dois slime. Eu vou ver se ele Vamos tá fazer o bom. gol de chumbo. Tá. Gol. Jogo todo junto, tudo, gente. É porque a gente tem que testar com a mão. Parece que ele tá bom. Daí você vai ter que ficar mexendo mais, por causa que ele tá grudento. Nesse tempo ele tá grudento. Daí, faça isso aqui. Vou pegar. Vou meter no meio do slime. Deixa ela grudar do pote. E grudar todo no colete. E você vai botar na mesa. Aí, tá pronto. Aí a gente vai fazer os testes dos slimes. Chica, gente. Chica, gente. Então, eu vou pegar esse recipiente. Vou deixar aqui. Eu vou ver como da minha mãe ficou. Então, tá muito bom, viu? Então, eu vou ver como da minha mãe ficou. Da minha mãe já ficou muito mais claro. Olha. Ei, vai. Vai batendo mais isso e outro. Esse daqui que eu uso pra ficar meio mais. Gente, então eu vou ficar aqui enquanto minha irmã termina e vou ensinando a ela, né, Dai? Tá muito bom, gente. Você vai pegar os glitter, tem que usar o glitter vai ser. Esse daqui você vai querer verde ou ouro? Qual dos dois? Ouro ou verde? Qual dos dois? Só pode ir essa opção. Tem essas opções, mas tem prata aqui. Com essa capa você quer retocar, como é? De prata, cara. Quer retocar? Gente, seu slime ficou pronto. Nosso slime ficou pronto, gente. Então, espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal e bota aí like. E o próximo vídeo aqui embaixo. Tchau. Beijão pra vocês.